erguerás tuas mãos. Sou eu quem escrevo a tua história, eu já estou agindo em teu favor. Frente vai ter que cair, as portas fechadas vão ter que se abrir. E se Deus está aqui, até a morte tem que recuar, a boca do leão tem que se fechar. Ele é Jeová. Yeah.